Olá, começa agora o programa Espaço Unisanta e você é o nosso convidado. Você sabe o que é uma doula? Você vai saber tudo sobre esse trabalho na segunda parte da entrevista com Adriana Vieira, no Cá Entre Nós. Cuidados com os joelhos. Na hora de praticar atividade física, essa parte do corpo merece atenção dobrada. Você vai acompanhar agora a segunda parte da entrevista com a jornalista e professora de yoga, Adriana Vieira. Hoje ela vai falar dos benefícios da yoga para gestantes, bebês e crianças. Vai explicar também como é o trabalho de uma doula. Confira! Mulheres que ajudam outras mulheres na hora do parto, não interferem no que o médico fala, mas ajuda para que naquela hora H, onde a gente quer desistir quase do parto normal ou natural, ensina exercícios e respirações que facilitem a mulher a ter seu filho mais naturalmente. Como lá na Holanda a cesárea só é feita em último caso ou casos realmente que necessitam, eu aprendi muito lá com essas mulheres. E quando eu voltei para cá, eu já voltei dando aula de yoga pré-natal, né? Que é só para as gestantes. E eu comecei a criar um grupo de gestantes, né? E aos pouquinhos, cada vez que uma tinha neném ou outra, a gente começou com as aulas de baby yoga, que também no Brasil é algo novo. E é uma continuidade, é uma aula pós-parto. Então aí a mãe vem com o neném, ela vai trabalhar o corpo de maneira que ela possa ficar com o seu bebê, mas que vá voltando à sua forma inicial antes da gravidez. E isso melhora tanto o lado psicológico da mulher, que quando tem o neném, são pequenos os grupos que ela encontra que ela possa socialmente conviver. Então, eu acho que isso é muito importante para esse lado social das mulheres. E, mais do que tudo, tá com seu filho nesses 6 primeiros meses, sem separar a mãe do bebê. É uma aula que dá para conciliar e que eu aprendi também muito fora do Brasil e queria trazer para essas mulheres, porque na época que eu tive meus filhos, que hoje estão com 19, 21 anos, eu não tinha nenhum lugar para ir com eles, que eles não tivessem que ficar quietos, todo mundo preocupado com o silêncio, não. E na aula de baby yoga você pode, o seu neném vai chorar, vai querer mamar, e você está lá curtindo com outras pessoas que estão na mesma sintonia que você. Para criança é uma responsabilidade muito grande, né? Eu dou aula para crianças de 4 a 10 anos, então é um período em que a criança é uma esponjinha, tudo que você fala, que você ensina, ela aprende mesmo. E eu aprendi dois cursos diferentes de formação de yoga para criança. Um era um método mais tradicional, como o que a gente faz com asanas, que são as posturas e respirações, mas sem muita brincadeira. E o outro era um yoga com histórias, que é de um grande professor, o João Soares e a Rosa Muniz, um casal maravilhoso que sabe contar história. Eu juntei um pouquinho da ideia de cada um, fiz um método lúdico, que a criança, ela não pode incorporar o yoga como sendo algo muito sério. Ela precisa brincar. Então eu trouxe um pouco da história, mas através de brincadeiras que eles possam aprender a respirar, aprender a sorrir, aprender a sentir suas emoções e expressar. Então, resumindo, é um método onde a gente brinca praticando yoga, né, dos 4 aos 10 anos.
Eles aprendem as posturas, aprendem a falar sânscrito, um pouco da língua do yoga. E tem criança que já está comigo há 3, 4 anos praticando. Eles sabem o que é um shirshasana, um shavasana, sabe o que é a postura da árvore. Então, isso eu acho que levar a cultura para eles também é uma missão nossa. O projeto foi criado há 4 anos. Eu sou voluntária há 2 anos e meio. É um projeto voltado para adolescentes grávidas com gravidez de risco por serem menores de idade. Então, tem meninas de 11 a 18 anos, incompletos. É um trabalho conjunto, uma equipe multidisciplinar. A gente tem ginecologista, tem pediatras, tem o pessoal do artesanato, que faz trabalhos manuais com elas, para que elas tenham uma renda, uma distração também. Eu faço um trabalho corporal com elas, para que elas se reconheçam. Durante a gestação, o corpo vai mudando, mas mentalmente também. Fisicamente também tem muita mudança hormonal, o que é comum, que elas fiquem um pouco em depressão e depois muita alegria, enfim, cada uma reage de uma maneira. Esse trabalho corporal de yoga, de baby yoga e de chantala, o intuito maior é que ela, primeiro, no yoga pré-natal, se reconheça como gestante. Muitas delas, a maioria, não queria gravidez. Então, a primeira coisa é aceitar a gravidez, se dar bem com o corpo. Elas são adolescentes, querem um corpo bonito, antes, durante e depois. Então, a gente vai trabalhando com ela esse amor próprio, em primeiro lugar. Ensino o que elas podem fazer durante a hora do parto, para que elas tenham um melhor parto e uma saúde legal para o neném, aprender a esperar a hora do neném nascer, não ter pressa, que gravidez tem 40 semanas, não é 36 nem 37. E na adolescência elas são mais ansiosas ainda. E o resultado no projeto Menina Mãe é que as mães, a aceitação até agora foi 100%. Não teve nenhuma mãe que quis rejeitar o neném ou não quis seu bebê depois de passar aqui com a gente. E o projeto visa trazer a saúde física e mental para a mãe e para o bebê. Então, um dos pilares é manter o vínculo mãe e bebê, o outro é a saúde da grávida e o terceiro é que ela saia com um emprego também, com algo para que ela, tendo ou não um companheiro, que ela consiga ser autossuficiente para criar o seu bebê. Quer ficar ligado no que está rolando no mundo musical? O site Território da Música traz as novidades para você. Na parte superior da tela, você encontra opções para navegar pelo site. Em notícias, saiba os últimos acontecimentos do cenário musical. Quer saber onde vão ser os shows da sua banda ou cantor favorito? É só clicar em agenda e conferir. Na categoria Leia, você pode ler matérias, entrevistas, artigos e resenhas. Pode ler também colunas do site. Em Galeria, tem fotos dos melhores shows. Dicas para blogs relacionados você encontra na opção Blogs. Na opção Promoções, há chances de ganhar ingressos, CDs e DVDs em várias promoções. Clique e participe! Clicando em Meu Território, você pode se cadastrar e ter acesso ao canal do leitor, enquetes, fóruns e classificados. Para saber as novidades musicais, é só acessar www.territoriodamusica.com. Você sabe o que são lesões ligamentares ou de menisco? Esse tipo de lesão está relacionado às dores no joelho. Acompanhe agora a reportagem que fizemos para você evitar ou tratar esse problema. Composto por 4 ligamentos, os joelhos estão expostos a vários riscos, principalmente as torções. A dor nesse membro é a terceira principal causa de reclamação de dores dos brasileiros. As duas primeiras queixas de dor são dor na região lombar e a segunda maior queixa é dor na coluna toda. A terceira maior queixa é joelho. A quantidade de pessoas que nos procuram é muito grande, com a maior variedade de problemas. Se o indivíduo pisa num buraco e torce o joelho, ele pode romper um desses
desses ligamentos. Se ele está jogando futebol, praticando qualquer outro tipo de esporte, sofre um contato direto com o adversário e tem uma torção do joelho, esses ligamentos também podem se romper. Seja na quadra ou aqui na academia, já está comprovado que praticar exercícios físicos faz bem para a mente e para o corpo, mas é preciso tomar alguns cuidados, principalmente com os joelhos. Se você é daqueles que gostam de jogar bola no fim de semana, cuidado. O futebol é a principal causa das lesões nos joelhos. Principalmente de campo. Campo ou até na praia, tá? Por quê? O campo é irregular. Tem a grama, tem areia, é irregular. Com isso, é mais fofo ou não. Você pode prender seu pé e girar sobre a perna. Isso tem uma torção de joelho. Foi o que aconteceu com o Danilo. Ele rompeu o ligamento cruzado anterior, a mesma lesão que o meia Paulo Henrique Ganso sofreu em 2010. Foi um lance simples, o menino foi dar um toque na minha perna direita, qual sou destro, estava com a bola. Só que aí eu acabei perdendo o equilíbrio da perna direita, eu estava com a chuteira nova, não estava amaciada. Quando fui pisar com o pé, jogar o peso do corpo para o pé esquerdo, ela falhou. Meu pé entrou para dentro e, consequentemente, acho que deu uma semi-ruptura. Nessa hora, doeu um pouco, saí do jogo, imaginei que dava para continuar e nisso eu fui para um segundo jogo, no gol. Ainda peguei umas duas bolas e tal, mas quando foi o terceiro lance, eu fui dar um pulo, aí quando fui ameaçar pular, aí já era. Gente, acho que aí deu a lesão total, a ruptura total do ligamento. O vendedor precisou passar por uma cirurgia e após um mês iniciou o tratamento na clínica de fisioterapia da Unisanta. Hoje, com a ajuda dos profissionais, ele consegue andar normalmente, mas ainda está em trabalho de recuperação dos movimentos e de flexibilidade. Se você sente dores nessa região, pode ser o seu corpo dando um sinal de alerta. Os especialistas explicam o que deve ser feito. Primeiro precisa procurar o porquê que o joelho dói. Um ortopedista, em seguida um fisioterapeuta, fazer uma boa avaliação clínica com o ortopedista, uma boa avaliação funcional com o fisioterapeuta, identificarem quais são os problemas, qual é a causa daquela lesão. O mais adequado para quem tem algum problema já mais grave de joelho não é fazer uma academia, e sim uma atividade aquática, uma hidroginástica, porque não tem muito impacto. Aí sim, com a permissão de um médico, ortopedista, fisioterapeuta, depois desse tratamento, essa pessoa vem para a academia e existe, claro, alguns cuidados para ela tomar. Por exemplo, fazer uma caminhada ou uma corrida em cima de uma esteira e não diretamente ao chão, porque a esteira ela tem um sistema de amortecimento e com isso ajuda a prevenção de algum problema no joelho. Por hoje é só, mas amanhã tem muito mais. Não esqueça que você também pode participar do programa mandando sugestões. O nosso e-mail é espaçounisanta@unisanta.br. Tchau, a gente se vê!